Esse aqui eu acho que vai rolar, hein? Tá vendo? Por isso que a gente fez mais. Não deixa esse e vai pro outro. Cuidado. Ah, eu vou por ele aqui, ó. Fez bala no outro, não no outro, né? Que era uma bela bola assim. Só que ficou mais tempo ali fritando, então tava um pouquinho mais cozido o camarão. O guacamole, eu acho que faltou daí um pouquinho da presença do coentro, tava muito presente o abacate, o tomate, faltou um toquezinho a mais de coentro. A apresentação não estava linda, obviamente culpa do amarelo, mas o sabor, aquela mistura toda das esposas estava no outro, o camarão basicamente estava mais cozido. Muito bem. Então vamos às notas.